tashidele lama tashidele lama tashidele mama ni pe meu mama ni pe meu mama ni pe meu padma samba va padma samba va padma samba va padma samba va una ila ma onda la ila ma onda la ila ma lama tashidele lama tashidele lama tashidele lama tashidele mama ni pe meu mama ni pe meu mama ni pe meu padma samba va padma samba va padma samba va padma samba va una ila ma onda la ila ma onda la ila ma lama tashidele lama tashidele lama tashidele lama. E aí, catifundos, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu tô fazendo esse vídeo aí sobre um negócio aí que tá apavorando o estado de São Paulo e Brasil e muitos mais outros dias, que é o quê? Eu estou sem luz no teto. Sério, queimou minha luz. Aí agora tô com essa luz e só. Essas duas luzes. Bom, mas vamos falar aí, né, sobre o vídeo aí que tá apavorando aí estado de São Paulo, Brasil, região Amapá. Que é o quê? Pokémon GO. É uma coisa que já tá viciando todo mundo já. Já tá viciando. E, mano, é um negócio assim muito estranho. Porque o jogo, você não joga assim, vou baixar o Pokémon GO aqui assim, ó. Eu ia pegar meu celular, mas meu celular tá com iluminação. Aí você acha assim, eu vou jogar um Pokémon GO aqui em casa de boa. Não. Você joga Pokémon GO, você joga Pokémon GO na rua. Sabe, você tá ali jogando e tal, aí acha um Pikachu ali na esquina. Assim o jogo. Tipo, tem umas imagens aí do que tá acontecendo. Ó, nesse exato momento, pessoas muito calmas jogando Pokémon GO. Mas então, eu acho que, na minha opinião, o jogo eu acho que foi errado de muita maneira, sabe? Você jogar assim na rua e tal, não tem nada contra com o jogo, assim, né? Tipo, na rua, bem em São Paulo, onde rouba tal, essas coisas, é perigoso, né, galera? Vamos se. E, mano, é muito engraçado aí as pessoas jogando, mano. Eu fico assistindo um monte de gente jogando e falo, meu Deus do céu. Que... E uma coisa assim que ficou tão na moda esse jogo, ficou tão na moda, que pessoas, sabe, que não curtia Pokémon, nem assistia o anime, essas coisas e tal, estão jogando. Aí, tipo, o que, que tem a ver, né? Uma pessoa que não sabe o que é nem o Ash, não sabe nem o Pikachu, essas coisas e tal, e joga, sabe? Esse jogo. Eu acho isso errado, mas tudo bem, né? Quem sou eu pra criticar? E é da hora também as pessoas, mano. Eles começam a correr. Teve notícia aí, né? Que uma menina foi atropelada no ônibus por causa que tava procurando Pikachu na rua. Assim. E é tão da hora que antes largava as minas por causa de pipa. Agora estão largando por causa de Pokémon. Antigamente as conversas tinham. E aí, você pegou aquela mina? Peguei, mano. Nossa, que mina da hora, tal, ó. Fiquei bem de vida. Agora as conversas de hoje é, e aí, você pegou o Pikachu? Putz, ainda não, mano. Peguei aquele gordão ali que tava ali. Eu peguei o Ratatá. Só que não pode pegar o Ratatá, porque o Ratatá é livre. Mas brincadeiras a parte assim, na minha opinião, eu vim fazer esse vídeo aí pra... Opa. Vou nessa. Falou, cara. É assim, né? Você tentar fazer uma programação boa, é a vida, sabe? É assim. Eu acho que eu vou ter que editar pra caramba esse vídeo, porque isso é louco. Uma grana a porta, o outro começa a latir. É assim. Meu Deus do céu, me ajude. Mas é isso aí, galera. Eu acho que assim, o Pokémon podia ser um jogo que você pode jogar em casa. Tipo, mesmo assim, na satélite e tal. Aí, tipo, tem uma Tailândia, tem um monte de bicho. Aí você só clica lá e entra na Tailândia e já era. Aí você mata lá os caras e tal. É uma da hora que eu assisti, né, o... Eu vou colocar uma placa na porta, assim, ó. Estou gravando. Certamente que sim. Não, mas eu vou providenciar essa placa, relaxa. Mas é isso aí, galera. Vamos apreciar o jogo, né? Mas cuidado vocês aí que vão pegar o Pokémon na rua, né? Vai que você morre. Então, cara, por favor, cuide da sua vida primeiro, depois dos bichos. E é da hora que as pessoas acham, né? Nos lugares meio chatos, né? Teve aquele lá que tava no motel e achou um Pikachu lá dentro do motel, velho. E, né? Aí, ao invés de ficar caminhando, foi pegar o Pikachu. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Galera, você viu isso aí, né? Essa coisa nova aí que tem aqui, tá vendo? Que legal!
É do canal, ó. Vocês estão vendo muitas sombras e tal, mas eu fiz isso aqui, é nóis. Olha aqui, ó, minha câmera. Minha câmera que tá... Não liguei essas luzes aqui, não, tá? É apenas luzes. Aqui são os cronogramas. Vocês estão vendo aí, ó, terça e 8 do 9. Pikachu Go. Eu tô falando sobre isso hoje. E ali é o... No dia 16 de agosto vai ter o Thiago Responde, segundo episódio do Thiago Responde. Eu vou responder as suas perguntas. Então pode perguntar aí pra mim que eu vou responder, tá bom? E também tem um monte de coisa aí que tá pra vir aí, beleza? Então fique no canal, se inscreva, deixa o seu like. E muito obrigado por assistir esse vídeo. E tô parecendo uma bênção apostólica, mas tudo bem, não tem problema. E fui! Ô Dani, esse estúdio ficou mal, hein? Ó, isso aí é louco. O cara deu uma improvisada na música. Foi um pop aí depois. Eu vou! Qualquer dia assim que eu vou gravar, eu vou colocar tipo aquelas placas, sabe? Antiga, assim, aberto, fechado pra mim. Qual que é a senha, Thiago? Oi? A senha? Liga a tela e para a gravação, ficar gravando aí no microfone. Tá, mas...